Olá, queridos! Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Meu nome é Rômulo Scholeva e eu sou autor do livro O Guia Tardio, que está disponível na Amazon. O link para o livro está aqui embaixo na descrição. E como sempre, tudo o que eu falar aqui nesse vídeo, deixarei as referências também embaixo na descrição. Hoje vamos conversar um pouco sobre o estresse. Mas eu prometo a vocês que trarei uma abordagem que provavelmente vocês não viram ainda. Se esse conteúdo for útil para você, curte, compartilha, permita que outras pessoas tenham acesso a esse conteúdo, permita que o canal cresça, que a gente se torne mais relevante e que a gente continue produzindo conteúdo de qualidade para vocês. Antes de falar sobre estresse, eu preciso falar para vocês como eu comecei a escrever o livro. Foi em 2017, eu acho que no final de 2017, e eu comecei a escrever alguns textos relacionados entre si, mas não tão relacionados assim. Então, no fim de 2017, eu decidi que eu iria de fato escrever um livro. Então, eu parei de escrever os textos e comecei a escrever um roteiro para o livro. Quando eu escrevi esse roteiro, diante do conteúdo do livro, que eu gostaria de apresentar na época, eu achei muito importante colocar dentro do livro um capítulo especificamente tratando sobre o estresse. Só que aí eu me deparei com uma dificuldade bem curiosa. O que pode ser estressante para mim pode não ser necessariamente estressante para você. E foi quando eu percebi que o estresse é algo bem individual. Depende de cada um. O que cada um considera ser estresse ou não muda de pessoa para pessoa. Então eu percebi um desafio muito grande em classificar as causas do estresse. Vou dar um exemplo bem prático. Eu, particularmente, acho extremamente desafiante e estressante falar em público, como gravar esse vídeo para vocês. E eu tenho certeza que muitos de vocês não veem estresse algum em falar em público, se sentem muito confortáveis com a plateia. Então, a partir daí, eu comecei a pensar como é que eu posso fazer para classificar de uma forma um pouco mais didática as causas do estresse. E foi quando eu me lembrei da hierarquia das necessidades de Abraham Maslow. Ainda na década de 40, o psicólogo Abraham Maslow criou uma hierarquia das necessidades do ser humano. Então pense nessa hierarquia como uma pirâmide. Na base da pirâmide, nós temos as necessidades que estão ligadas ao nosso físico, à nossa fisiologia. Então, no primeiro nível, nós temos questões como necessidades relacionadas à alimentação, ao sono, ao sexo, até à excreção. É aquilo que está relacionado à nossa fisiologia. Um nível acima, nós temos as questões relacionadas à nossa segurança e à nossa integridade física como ser humano. Subindo mais um nível, nós temos as questões que estão relacionadas ao amor, ao nosso relacionamento com outras pessoas. Como, por exemplo, amizades, família e até intimidade entre um casal. Quando a gente sobe mais um nível, nós chegamos nas questões relacionadas à estima e à autoestima. Ou seja, naquilo que faz com que a gente reconheça nós mesmos como seres humanos, como seres indivíduos e o outro próximo como indivíduos também. E como essa relação se dá entre esses indivíduos. Ou seja, aqui a gente tem o respeito a si e o respeito ao próximo. E no nível mais alto da hierarquia, nós temos as questões relacionadas à realização pessoal. Coisas como moralidade, criatividade, aceitação entre grupos sociais e a sensação de realização pessoal advinda de elementos como esses. É claro que o conceito de Maslow é um pouco mais complexo do que isso. Eu vou deixar aqui embaixo algumas referências adicionais para que vocês entendam de uma forma um pouco mais completa essa questão da hierarquia que ele criou. Entretanto, não é esse o ponto que eu quero passar para vocês. Eu quero, na verdade, usar o conceito da pirâmide, da hierarquia das necessidades do ser humano que Maslow criou para explicar através dela o estresse que eu e que você vivemos hoje. E o que eu tenho a propor para vocês é o seguinte: partam do princípio de que a hierarquia, ela traduz muito bem quais são as necessidades que o ser humano tem. Agora, entenda o seguinte, entenda como se essas necessidades não fossem atendidas. Imagine a dor
e o estresse que o não atendimento dessas necessidades causa. Ou seja, usando a pirâmide das necessidades de Maslow como ponto de partida, imagine o seguinte, imagine que você não tem as necessidades que estão lá descritas atendidas. E a partir do momento que você não tem uma necessidade atendida, isso gera um estresse em você. E esse estresse, ele pode ser do mais agudo e fisiológico até o mais crônico e talvez imperceptível ao longo dos anos, que está no topo da pirâmide. Calma, eu vou explicar isso para vocês agora de uma forma mais detalhada. Primeira coisa que a gente precisa entender é o conceito de dor aguda e dor crônica. Uma dor aguda é aquilo que faz você agir de imediato. E eu vou dar um exemplo bem prático disso. Imagina que você está com vontade de ir no banheiro. Ou você resolve isso na casa dos minutos, ou eu não sei o que é que vai acontecer. Fome, por exemplo, uma necessidade fisiológica de acordo com a pirâmide das necessidades de Maslow. Se você está com fome, você precisa resolver isso no âmbito das horas, no máximo dias. Do contrário, você morre. Agora, percebam o detalhe que está ligado à dor crônica. Vamos agora para o oposto. Topo da pirâmide. Realização pessoal. Imagine uma pessoa que não se sente realizada no trabalho. A dor que a ausência dessa realização trará para essa pessoa será uma dor crônica. Ou seja, é aquela dor que é suportável ao longo dos anos. Você consegue suportar essa dor por dias, por semanas, por meses, por anos. Aqui nesse gráfico eu coloco para vocês de uma forma mais clara como o não atendimento das necessidades que estão descritas na hierarquia de Maslow, como o não atendimento dessas necessidades gera um estresse que pode ir do mais agudo ao mais crônico. Então, na base da pirâmide, nós temos as necessidades fisiológicas, como respirar, comer, dormir, sexo, conforto físico, e o não atendimento dessas necessidades gera uma dor, um estresse totalmente agudo. Você tem que resolver a questão em poucas horas ou dias. Quanto mais a gente vai migrando para o topo da pirâmide, nós começamos a encontrar o que eu chamo de estresse crônico. É aquele que é causado por coisas como falta de integridade física, questões relacionadas a amigos, família, interações sociais. Subindo mais um nível, questões relacionadas à autoestima, à nossa identidade, à nossa unidade como indivíduo e o relacionamento dessa unidade como indivíduo com os outros indivíduos. E por último, a gente tem a questão da realização pessoal e profissional. Perceba como no topo da pirâmide, vou dar um exemplo aqui bem prático, questões relacionadas à não realização profissional provocarão o estresse do tipo crônico, aquele que libera cortisol em longo prazo no seu organismo e é a causa de problemas de saúde seríssimos, que muitas vezes não serão interpretados como causados pelo estresse. Ou seja, o não atendimento das necessidades descritas na pirâmide de Maslow é uma metodologia altamente coerente para a gente entender quais são os motivos e onde está a causa do estresse que nós vivemos no dia a dia. E esse é o real problema. Esse estresse crônico faz com que seu corpo seja inundado de uma química nociva à nossa sobrevivência, como, por exemplo, o cortisol de longo prazo. Esse estresse faz com que você fique cada vez mais doente e que você até aceite viver sobre certas condições. Só que como a dor não faz você mudar em curto prazo, você vai convivendo cada vez mais com ela. E é isso que, ao longo dos anos, provocará um infarto, um AVC ou uma úlcera. Esse é o ponto, gente. Esse é o ponto que eu quero trazer para vocês. Nas certidões de óbito, estresse nunca é a causa morte. Você nunca vai encontrar uma certidão de óbito que diga que a pessoa morreu de estresse. Lá vai estar escrito ataque cardíaco, AVC e coisas similares. Então a mensagem que eu quero deixar para vocês é a seguinte. Se você esperava chegar até aqui para que eu te desse uma solução para o estresse que você vive, eu peço perdão. Use a hierarquia das necessidades de Maslow para entender o estresse que você vive. Ou seja, qual é a necessidade que você tem como ser humano que não está sendo atendida e que está fazendo com que o seu estresse aumente ao longo dos anos, ao longo das semanas, ao longo dos meses e ao longo dos anos.
Isso é algo extremamente individual. Se esse conteúdo fez sentido para você, deixa um comentário aí embaixo. Conta para mim quais são as estratégias que você usa para enfrentar o estresse no seu dia a dia. Compartilhe esse vídeo, permita que outras pessoas tenham acesso a esse mesmo conteúdo e tirem suas próprias conclusões. Lembre-se, o estresse, ele faz parte do nosso dia a dia. Ele faz parte de existir. A questão é, como é que a gente lida com esse estresse? E para finalizar, eu convido você a acessar aí embaixo o meu livro que está publicado na Amazon. Eu tenho, mais uma vez, eu tenho um capítulo dedicado especificamente sobre como lidar com o estresse de forma muito mais aprofundada. É isso, gente. Um grande abraço, um beijo, de acordo com a pertinência. Tchau, tchau.